Vamos falar com os piscianos? Piscianos! Os piscianos dessa semana deverão trabalhar aí a mudança, né? Tempo de mudança, semana de mudança, bom para você que está pensando em mudar, bom para você que está pensando, vai mudar corte de cabelo? Muda hoje, porque amanhã entra a lua minguante, hoje ainda estamos na cheia, é bom para mexer. Então, o que você tiver que mudar, busque essa semana essa mudança. O dedo de Deus estará operante, trabalhe a sua espiritualidade, ore mais, medite melhor, pisciana, pisciano, ore mais, medite melhor, busque o equilíbrio. No trabalho, nós temos alterações para melhor, golpes de sorte, sorte imprevista. Nas finanças, bom giro de capital. E no amor, o amor estará sendo conduzido pelo destino. Que você faça do seu amor, o seu destino, um bom entendimento. Que você busque equilíbrio e entendimento entre esta pessoa está na minha vida por quê? Por que que eu estou cortejando e querendo esta pessoa? O que representa este marido, esta esposa na minha vida, este namorado, esta namorada? Então, saiba trabalhar as parcerias, fazendo aí um paralelo bacana com o seu destino e entendendo estes sinais. Maravilha! Fechamos bem o zodíaco.